caso da ausência dele, como é que vai fazer para suprir a carência desse, que talvez seja o principal jogador? Bom, realmente, o D'Alessandro vem num momento importante, né? Importante para ele, importante para nós, importante para todos. E, infelizmente, teve uma lesão num trabalho técnico que nós fizemos aí no domingo pela parte da manhã. E uma lesão até um pouco mais séria do que a gente imaginava. E não joga esse jogo. Bom, não joga esse jogo, a gente sente a falta dele, obviamente. Né? Mas nós temos que seguir adiante, a vida segue, né? Nós não podemos ficar atrelados a um jogador, ou a um ou dois jogadores. Nós temos que seguir e nós temos jogo amanhã. E vamos, já colocamos o time, treinamos o time, já fizemos a opção pelo Kavenaghi. Então o Kavenaghi deve iniciar a partida amanhã.